E nesse vídeo, pessoal, eu vou te mostrar como que você aumenta DPI do teu Poco X4 Pro, beleza? Olha só, bem fácil e rápido. Mas antes de continuar, se inscreve, ativa o sininho, deixa o like e vem comigo para o tutorial. Primeiro você vai abrir suas configurações, vai vir aqui na opção de configurações adicionais e depois você rola para baixo e vai encontrar a opções do desenvolvedor. Se você não sabe ativar esta opção do desenvolvedor, vou deixar o link aqui abaixo na descrição para você saber como que você ativa este modo aqui, beleza? Depois que você ativou, clica na opções do desenvolvedor, vai vir nesta opção que eu vou mostrar para vocês. Olha só, já encontrei que é a menor largura, né? Então você clica nesta opção e sempre memorize aí a versão de fábrica, né? Nesse caso desse modelo aqui, Poco X4 Pro, ele vem com 392 ADPI dele de fábrica, beleza? Então é o seguinte, se ele vem com 392, eu recomendo, na minha opinião, você aumentar apenas 100 a mais, né? Então é o seguinte, se ele tem 392, eu posso colocar 492 e dar um OK. E olha só, DPI aumentada, e você percebe claramente que todo o layout, ele, digamos que é redimensionado, né? Ele fica assim menor. E você consegue ter mais informações na sua tela. Então você acaba aí aumentando a sua DPI. E cara, realmente fica muito top. Aumenta a sensibilidade. E para quem gosta de jogar Free Fire ou outros jogos desse tipo, vai gostar demais dessa função de aumentar a DPI no teu celular. Beleza? Então, se você quer voltar ao padrão de fábrica, basta clicar novamente. Olha só, vamos caçar aqui. DPI, olha só. E colocar o padrão de fábrica aqui, nesse caso desse aqui. É 392 e já tá tudo ok, tudo beleza. E esse, pessoal, foi o vídeo. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Eu vou ficando por aqui. Valeu, falou e até a próxima. Fui!